Salve rapaziada, mais um vídeo aí hoje pro canal. E hoje vai ser básico, simples, mas é isso dali que nós vamos fazer. Então vamos pro vídeo aí. Vamos dar uma aumentadinha para ver se vai tocar bem.
aqui, ó, eu tive que cortar aqui atrás também, tá? Porque aqui, ó, ele fica batendo os alto-falantes, né? Com grave, então tem que deixar esse espaço também aqui, ó. O que que eu fiz? Eu fiz isso aqui, ó. Fiz essa chavinha aqui pra quando eu quiser abrir, né? Pra dar uma olhada lá dentro, lá. Entendeu? Só com essa caixinha aqui eu já toco já. É porque esses dois alto-falantes aqui, ó, só tá funcionando esse. Esse daqui tá queimado, esse tá queimado. Tá queimado aqui. E esses aqui tá funcionando todos. Todos estão funcionando. Porém, depois eu vou trocar. Mas esse foi o resultado. Vamos ver mais um pouco. E vamos pausar o vídeo aí. E esse foi o resultado, pessoal. Então, se vocês gostaram aí, já sabe, compartilha com os amigos aí. Dá aquele like, se inscreve no canal aí. E até o próximo vídeo aí. Tô pensando até em fazer outras caixinhas mais legalzinhas. Que aí vai combinar junto com a minha TV ali, ó. No game e tal. Fechou, rapaziada? Então até o próximo vídeo aí. Tamo junto.